raciocínio lógico. Esse vídeo faz parte de uma playlist onde eu resolvo apenas questões de raciocínio lógico. Para você ter acesso a essa playlist, que já tem não sei nem quantas questões e todas elas de concurso, é só clicar aqui na descrição do vídeo. Lá na descrição também tem como você baixar essa folha que eu vou resolver, imprimir se quiser ou só baixar, ficar no celular, no computador. Enfim, vamos ao vídeo. Número 1. O próximo termo da sequência abaixo é, e temos a sequência, 1, 11, 21, 1211, 111, 1221. O que está rolando aqui? Você pode ficar um tempo, talvez, tentando encontrar o padrão, né? Qual é a lógica, o que está acontecendo, soma alguma coisa, multiplica alguma coisa, divide, talvez, enfim. O que está acontecendo é o seguinte, eu tenho o primeiro termo 1, o segundo termo é 11, o terceiro 21, mas vamos tentar ler de outra forma. 1, depois 1, 1, depois 2, 1. Se ainda não facilitou, eu vou ser mais claro. Os termos aqui nessa sequência, o padrão é que cada termo descreve o termo anterior, a partir do segundo, é claro. Então, o primeiro termo é 1, o segundo vai descrever ele, ó, 1, número 1, 1, 1. Agora o próximo termo, esse aqui, vai descrever o anterior, esse aqui. Aqui eu tenho, ó, 2 números 1, então 2, 1. Pegou aí o mistério? É isso. Basicamente o padrão é esse. Por exemplo, aqui ó, eu tenho 1 número 2 e 1 número 1. É exatamente o que vai acontecer, ó. 1 número 2 e 1 número 1. Percebeu? Vai descrevendo o termo anterior. Então, o próximo termo, que é o que me interessa na real, vai ser o quê? A descrição desse termo aqui. Eu tenho aqui, ó, 3 números 1. Então, 3 números 1. Eu tenho 2 números 2. 2 números 2. E eu tenho apenas 1 número 1. Então, 1 número 1. 3, 1, 2, 2, 1. Lá na letra A, né? Próxima questão, questão de número 2. Os 16 números inteiros de menos 4 até 11 são colocados em uma tabela 4x4 sem repetição, de modo que a soma dos números de cada coluna seja sempre a mesma. O valor dessa soma é... Aqui a gente tem que dar uma pensada, né? Pensar um pouquinho nesse negócio. Primeiramente, só para você entender o meu raciocínio para resolver a questão, eu vou desenhar a tabela. Só para você entender o que é uma tabela 4x4, é nada mais, nada menos do que isso aqui, né? Eu vou ter 4 colunas e 4 linhas. E aí, obviamente, isso dá 16 elementos, de menos 4 até 11, então serão 16 também. Vou colocar aqui do menos 4 até 11. Ó, menos 4, menos 3, menos 2... menos 1, depois 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Quase que não coube. O que vai rolar? A questão fala que o valor da soma de cada coluna aqui, ó, é igual. E pergunta qual é o valor dessa soma. Então eu sei que essa coluna aqui, ó, tem um valor igual a essa coluna aqui, que tem um valor igual a essa coluna aqui, que tem um valor igual a essa coluna aqui. O que eu posso tentar fazer? Poxa, qual que é a soma desses números todos aqui? Se eu for somar tudo, dá quanto? Bom, eu posso somar da seguinte forma. Menos 4 mais 11, ou 11 menos 4, é 7. Menos 3 mais 10 também é 7. Acho que já deu para entender que sempre pegando as extremidades aí, ó, o valor da soma delas vai ser sempre o mesmo, que no caso aqui é 7. Olha lá, 0 mais 7, 7. 1 mais 6, 7. Assim vai até que nós cheguemos a 3 e 4, que somados também dão 7. Então eu tenho 7 aí, pegando as extremidades, acontecendo quantas vezes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vezes. Então essa soma toda aqui, ó, é 56, que é 7 vezes 8. E a questão diz que a soma das colunas é sempre a mesma.
Se eu pegar e somar essa coluna aqui, ó, dá um valor. Essa coluna dá o mesmo valor. Essa o mesmo valor e essa também. Se eu pego e somo essas quatro colunas que têm o mesmo valor, tem que dar 56, não é isso? Que é a soma total desses números distribuídos aqui. Ora, se isso mais isso mais isso mais isso dá 56 e são quatro valores iguais, basta pegar o 56 e dividir por 4 para descobrir cada coluna. Qual é a soma de cada coluna? 56 dividido por 4, 5 por 4 é 1, resta 1 abaixo 6, 16 por 4 é 4, resta 0. Então, 14 é o valor da soma dessa coluna, dessa, dessa e dessa. E aí, 14 vezes 4 volta para o 56. Ah, Felipe, quais são os elementos que tem aqui em cada célula, coluna, linha? Eu não faço a menor ideia. Eu só tenho certeza que a soma é 14, que é exatamente o que a questão pergunta. Então, letra C, sem mais delongas, né? Vamos para a próxima? Questão de número 3 diz assim: com o advento da internet de banda larga, os canais de streaming se popularizaram e estão angariando cada vez mais usuários. Serviços de streaming são aqueles que possibilitam a transmissão de conteúdos pela internet, sem a necessidade de o usuário fazer download para ter acesso ao filme, música ou livro. Suponha que um grupo de 250 usuários assistam, pelo menos, a um dos três canais de streaming seguintes, denominados de Net, Prime e HB. Sabe-se que, do total de usuários, aí ele diz algumas coisas aqui pra gente, já eu vou ler isso aí passo a passo, e diz também o quê? Aqui, assim, diz, pergunta, né? Quantos usuários assistem apenas ao canal Net? Bom, o que a gente sabe? O que eu posso usar para resolver essa questão? Eu sei, pelo texto que foi dado aqui, que são aqui, ó, 250 usuários nesse grupo, né? E esses 250 usuários assistem a pelo menos um dos três canais de streaming. Que são eles, esses canais de streaming? Net, Prime e HB. Então, dentro desses 250 usuários, não tem uma pessoa que não assista pelo menos a um dos três. Tranquilo. Posso, então, montar o seguinte, para facilitar essa visualização aí. Aqui seria o canal Net, aqui seria o canal de stream Prime e aqui embaixo HB. Sei que são 250 usuários no total, né, do grupo, e não tem ninguém que não assista a pelo menos um desses. Então, lá fora, zero. O que mais? Agora a gente vem para cá. A quantidade dos que assistem ao canal Prime e ao canal HB é a mesma. Então, essa galera aqui, ó, do círculo, vai ser igual a essa galera aqui do outro círculo. Prime e HB, mesma quantidade. Só para, como eu não tenho esse valor, eu vou colocar assim, ó, um retângulozinho, falou? E aqui também um retângulozinho. Depois eu preencho o valor aí dentro. Então, esse valor é igual a esse, mesma coisa. O que mais? 150 assistem ao canal Net. Então, esse círculo aqui, 150 pessoas, usuários. 70 canais Net e HB. Net e HB seria isso aqui, ó, essa interseção aqui. 70 pessoas. 20 apenas ao canal HB. Então, ó, isso aqui, ó, é a galera que assiste ao canal HB. Esse número de usuários, inclusive, é igual a esse. Mas quem assiste apenas ao canal HB seria isso aqui, ó. Concorda comigo? Então, para dar essa ideia de apenas, de somente ao canal HB, eu vou diminuir, vou colocar menos aqui, que seria menos essa interseção, e colocar esses 20 que assistem apenas ao canal HB aqui embaixo. Continuando. 60 assistem ao Prime e HB. Então, Prime e HB, a interseção está aqui. 60 pessoas. E 30 os três canais. 30 está aqui, ó, lá no meio.
Pega tanto Net, quanto Prime, quanto HB. E aí pergunta no final quantos usuários assistem apenas ao canal Net, que seria exatamente o quê? Essa galera aqui. Tranquilo? Percebeu? Vamos lá então para a resolução. Primeiramente, eu sei que a interseção central é 30 e eu sei que 70 assistem ao NET e ao HB. Quantos assistem apenas ao NET e ao HB? Como eu tenho a interseção central, eu posso diminuir aqui desses 70 os 30. Então vai ficar 70 menos 30, 40. Descubro que 40, ó, é essa galera aqui, que assiste apenas a NET e HB. Mesmo raciocínio para cá, para esse lado. Quantos assistem Prime e HB? 60. E quantos assistem apenas Prime e HB? 60 menos a interseção central, que é a galera que assiste tudo, né? Então, ó, 60 menos 30 é 30. Então, essa galera aqui é 30, essa aqui é 40 e essa aqui é 30. Por que que isso é importante para a resolução? Porque somando essa interseção aqui, ó, dá 100, concorda comigo? 40 mais 30 mais 30, 100. E o canal HB, a quantidade de pessoas que assistem a esse canal que está aqui, menos essa soma dessa interseção, menos 100, dá 20. Então eu acabo descobrindo que 20 mais 100, 120 é o total de pessoas do canal HB. Percebeu aí o mistério? Então, 120 pessoas assistem ao canal HB. Se eu quero saber quantas assistem apenas ao canal de streaming HB, eu diminuo as interseções aqui somadas, né? Então, 120 menos 40, menos 30, menos 30, 20. E aí, por que isso é importante? Porque se aqui é 120, aqui também é. A questão quer saber quantos assistem apenas ao canal NET. Olha só, isso tudo aqui, ó, é 120. Deixa eu fazer o seguinte, eu vou colocar de preto aqui, só para ficar mais fácil de entender. Isso tudo aqui, ó, é 120. 120. Essa galera aqui, ó, 40. E essa galera aqui, 20. Então, 40 mais 20. Percebeu? Então, nós temos até o momento que 120 mais 60, não é isso? 180 pessoas. Só, e essas 150 seria tudo isso aqui. O que que ficou faltando incluir? Exatamente com a questão pergunta, que é apenas o canal NET, que seria isso aqui. Agora ficou mais fácil. Por quê? Se 250 é o total, e nós aqui somando essa galera que eu envolvi aqui, porque eu achurei de preto, já temos 180. Se eu faço 250 menos essas 180 pessoas, eu tenho o quê? Exatamente quem assiste apenas ao canal NET. 70 pessoas. Portanto, se eu tirar essas interseções aqui, que eu não sei o valor e também nem preciso saber, apenas o canal NET, 70 pessoas, resposta lá na letra A. Qualquer dúvida nessa questão, fala comigo nos comentários. Ou em outra também, né? Questão de número 4 diz assim: de um conjunto de 8 cartas numeradas de 1 a 8, são dadas 2 cartas aleatoriamente a cada um dos 4 amigos, Ari, Bia, Carol e Duda. A pontuação de cada um deles é a soma dos números das cartas recebidas. Sabe-se que as pontuações de Ari, Bia e Carol foram, respectivamente, 7, 12 e 13. É correto afirmar que... Uma questão bem legal. Você vai ter que pensar um pouco para resolver. Mas é bem legal e bem tranquila quando você entende a lógica. Bom, nós temos 4 pessoas, né? Ari, Bia, Carol e Duda. Deixa eu colocar aqui. Ari, Bia, Carol e Duda. O que que a gente sabe? Eu sei que, pelo texto, né, da questão, são 8 cartas, de 1 a 8,
e são dadas duas cartas para cada um dos quatro amigos que eu já listei aqui de forma aleatória. Sei também que a pontuação de cada um desses amigos é a soma dos números das cartas recebidas, né? Então, como são cartas numeradas de 1 a 8, por exemplo, pode ter alguém que teve a pontuação 9, que seria a carta 1 mais a carta 8, por exemplo, né? Mas o que a gente sabe? As pontuações, ó, de forma respectiva, de Ari, Bi e Carol foram 7, 12 e 13. Então, ó, 7, 12 e 13. Ficou faltando só a Duda, né? Aí a questão me informou. Por que que ela não me informou? Porque não precisa, que eu consigo descobrir rapidão. Pô, Felipe, como? Não entendi. Vamos lá. São cartas 8, numeradas de 1 a 8. Deixa eu escrever isso aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. As cartas de Ari são duas, somadas dão 7. As cartas de Bia, outras duas, diferentes das de Ari, somadas dão 12. As de Carol, diferentes de Ari e de Bia, 13. Ora, qual é a soma disso aqui? A soma desses números de 1 a 8? Vamos ver. 1 a 8, 9. 2 mais 7, 9 também. 3 mais 6 também é 9. E 4 mais 5 também é 9. Você pode somar de outra forma, mas somar as extremidades é sempre mais fácil nesses casos. Então, eu tenho 9, ó, 1, 2, 3, 4 vezes. A soma é 9 vezes 4, 36. Porém, pequeno gafanhoto, somando isso daqui, eu tenho quanto? 7 mais 13, 20, mais 12, 32. Ora, 32 para 36, falta 4. Descobri a soma da Duda agora. Eu sei que a Duda tem que ter soma 4 nessas duas cartas. E aí, o que você sabe? Somando isso aqui, tudo tem que dar os 36 do total. Porém, para uma soma ser 4, pegando dois números aqui, quais são esses dois números? Só pode ser, não tem outra possibilidade, 1 e 3. Então, eu acabo de descobrir que a Duda tem cartas 1 e 3. Percebeu aí o mistério? Porque as alternativas pedem exatamente isso, né? Quem recebeu qual carta. Então, 1 e 3 já estão com a Duda. Soma 4. E agora? Agora eu posso ver a Ari, por exemplo. A soma dele é 7. Para dar 7, só pode ser 2 e 5. Então, ó, de cara, já elimino 2 e 5 aqui. E eu sei que são as cartas de Ari. Quem mais? A Bia, por exemplo. 12. 12 só pode ser 4 e 8 do que me sobrou, né? Então, 4 e 8... E aí, o 13 lá, 7 e 6, ou 6 e 7. Pronto, descobri geral. Bia recebeu a carta 7? Não, 4 e 8. Carol recebeu a carta 8? Não, 6 e 7. Duda, carta 4? Não, a soma é 4, mas ela tem as cartas 1 e 3. Bia recebeu a carta 6? Não, cartas 4 e 8, por eliminação. Ari recebeu a carta 5? Sim, 2 e 5. Bom, se não é nenhuma das quatro primeiras, só pode ser letra E mesmo, né? Conseguiu pegar essa visão? Entendeu algumas questões? Não entendeu outras? Ou entendeu tudo? Não entendeu nada? Fala nos comentários. Não se esqueça do joinha, é sempre muito maravilhoso. Se inscreva, compartilhe. Até o próximo vídeo. Abração. Fica com Deus.